percebi nada. Oi, filho. Aqui são as árvores do meu bairro. São bem antigas, bem velhas. Aqui tá cheio de esquilo, cara. Olha a altura desse lugar. Dá pra vocês escutar aí o barulho dos esquilos? Aqui eu vou mostrar um pouco da rua pra vocês aqui, ó. Casinha bem antiga. Essa aqui é a rua que eu moro.